Turma, um grande abraço, está começando o nosso pré-jogo, Vasco da Gama e Flamengo às 9h30 da noite, a volta dos clássicos no Rio de Janeiro, clássico dos milhões, tão conhecido para o torcedor, e hoje o Vasco é visitante no Maracanã, o que é inacreditável, mas são circunstâncias de um governo que gosta de privilegiar alguns e não dá privilégios ao cidadão. Falo aqui como cidadão do Rio de Janeiro, me sinto aviltado de ter que ir ao Maracanã hoje como visitante. Mas o assunto agora é o assunto esportivo. Vocês estão vendo aqui do meu lado, eu vim aqui na concentração do Vasco, aqui em São Conrado, no Hotel Nacional. Está aqui o diretor executivo do Vasco, Mário André Mazzucco. Estava aqui com o André, que é o homem que cuida de toda a logística do Vasco, todos já trabalhando para um jogo importante que eu tenho certeza, Mazzucco. Primeiro agradecer a você de dar esse privilégio a nós. Já a gente vai ouvir os companheiros, Roberto Dinamite, Bismarck, todos os companheiros do canal vão falar sobre o jogo. Mas eu queria que, antes de chamar a rapaziada, você pudesse nos falar qual é a expectativa de vocês para esse jogo, que é um jogo importante. O Flamengo é o grande time hoje do Campeonato Brasileiro, líder, com justiça, fazendo um grande campeonato. Mas clássico é clássico, né, meu amigo? Tudo bem? Flávio, boa tarde. Clássico é clássico. Boa tarde ao Biza, ao Roberto Dinamite, que vão estar no programa. Bacana estar sempre falando no teu canal aí para a nossa torcida aí apaixonada, enfim. Acho que é um clássico que ele já dispensa qualquer tipo de comentário pré-jogo, né? Porque o clássico já nos remete à responsabilidade que ambos os times têm aí na partida. Eu acho que mais do que nunca para nós é um momento importante, né? A gente vem de um resultado muito positivo contra o CSA e necessário, né? Estávamos num momento que precisávamos da vitória para continuar essa nossa briga aí até o final da competição. É um momento especial para o Flamengo também, em função da proximidade aí da decisão que eles têm. Então, assim, é um jogo que, como todo clássico, ele tem que ser jogado de maneira muito inteligente, mas de maneira muito intensa, né? Acho que o clássico ele precisa que todos se entreguem mais do que o normal, né? Porque é uma partida muito significativa. Para o Vasco, em especial, é um clássico que mexe com todo mundo, com a torcida, com os atletas, com a comissão técnica. Hoje foi o papo do nosso almoço. Então, essa intensidade, essa entrega, vivenciar o clássico de corpo e alma, acho que é um dos segredos para você poder realmente fazer 90 minutos de uma decisão como todo clássico é, né? Bom, você é uma pessoa do futebol que já vivenciou clássico, já viu clássico como torcedor, como dirigente, e sabe que mais do que jogar bola, o torcedor ele cobra muito atitude. Há uma briga muito grande, o torcedor do Vasco ficou muito chateado com o time, por exemplo, na final do Campeonato Carioca. Que o Flamengo já tinha um time melhor, mas o Vasco não equiparou, pelo menos na disposição. Você pode garantir ao torcedor, como foi em Brasília, que o resultado não foi verdadeiro, foi mentiroso o 4-1, o Vasco fez um bom jogo, que hoje o espírito desse grupo é um espírito de se perder, vamos colocar aqui, se perder com dignidade, com honra, mas há uma confiança enorme de que, equiparando na questão da disposição na bola, o Vasco pode ganhar? Flávio, eu vejo assim, eu acho que o momento do Vasco, ou a história do Vasco nesse brasileiro, ela tem sido um pouquinho isso, né? Porque o Vasco vem de uma situação muito ruim, inicial, de estar em último na competição, e acho que grande parte do sucesso do Vasco na sua recuperação nesse campeonato foi pela atitude dos atletas, da comissão técnica, das pessoas que trabalham para o Vasco em relação ao futebol. Então, acho que isso tem sido uma nota importante nossa, apesar de que, né, natural a gente ter feito alguns jogos ruins, onde até aquela crítica da falta de atitude, mas foram jogos ruins. Mas eu acho que esse tem sido um pouco da conotação da equipe na superação desses jogos aí, né? E hoje não vai ser diferente. Eu acho que nosso espírito está leve nesse sentido, para que a gente faça um jogo consciente e que a gente brigue até o final. Não tem como você apenas disputar um clássico, né? O clássico você disputa para vencer. Então, acho que o próprio espírito do Flamengo vai ser igual nesse sentido, né? A ideia é da vitória. Então, nós vamos buscar a vitória
em todos os momentos. Mas a dividida é nossa, né? Tem que ser nossa, né? É o que a gente cobra. No mínimo, a dividida tem que ser nossa. Mas eu acho que o nosso grupo é um grupo, independente da campanha, que não é o que a gente queria, o que o Vasco sempre almeja, de buscar coisas maiores. Mas assim, de tudo que aconteceu esse ano, a gente tem que dar um voto de valor aí aos atletas, porque a luta tem sido intensa, né? Nenhum momento a gente esmoreceu diante de todas as dificuldades que todo mundo sabe, né, que o Vasco enfrenta esse ano, e aí já vem enfrentando de anos anteriores, mas esse grupo foi muito firme no propósito. Eu acho que a gente tá buscando essa recuperação nessa reta final, passa por isso, e acho que o jogo de hoje é um jogo simbólico para isso também, para mostrar essa nossa atitude, essa nossa vontade, essa nossa intenção da recuperação, e nada melhor do que um clássico como esse para a gente poder brigar e tentar buscar esse objetivo da vitória. Eu prometi ao Mazuco, gente, que eu vou liberá-lo, porque ele já tem que ir para São Januário, trabalhar, reuniões que um executivo normalmente tem, depois vai para o Maracanã. Eu queria só que você deixasse, porque eu já vou chamar os companheiros, agradecendo demais a tua presença aqui na concentração do Vasco, uma mensagem a esse torcedor do Vasco que comprou poucos ingressos. A gente até entende, eu acho que o torcedor sabe que o ingresso está caro, a renda é quase toda do Flamengo, enfim, eu acho que o torcedor está, mas não sei se é desacreditando do time ou de repente não gostando do espetáculo que vem por aí. Eu queria que você deixasse uma mensagem para esse torcedor. Flávio, acho que primeiro de tudo a torcida foi fundamental e é fundamental para a história do Vasco, né? Acho que a nossa construção esse ano também passa pela torcida, todo o apoio que a gente tem recebido, São Januário sempre cheio. A gente teve algumas dificuldades, mesmo em casa, né, perdendo alguns jogos difíceis, enfim, mas a torcida sempre acreditou, continua acreditando. Não tem como você não se envolver com a torcida do Vasco, que é a torcida mais intensa que eu já pude presenciar. Para mim, particularmente, é um privilégio hoje poder, na minha história, contar que eu participei de um Vasco e Flamengo pelo Vasco, no Maracanã, mesmo sendo visitante, que é ruim mesmo na história do Rio de Janeiro, do futebol carioca. Mas é o que a gente tem hoje, né? Mas eu acho que a torcida, como eu falo, é mais do que um pedido, é um agradecimento por tudo que eles têm feito, toda a entrega que eles, torcedores, também tiveram com esse grupo, com a equipe, mesmo nós não brigando por aquilo que nós queríamos brigar, né? Mas eu não tenho dúvida que essa recuperação do Vasco nesse ano, passando por todos os atletas, comissão técnica, Vanderlei, nosso staff, vai trazer coisas melhores ainda para o futuro do clube. E espero também fazer parte dessa história, assim como todo mundo que está envolvido nela hoje, para que a gente possa trazer mais alegrias para o torcedor, trazer mais motivações para que eles vão ao estádio e apoiando o Vasco da Gama, e que a gente continue fazendo essa história linda, que o Vasco é um dos poucos clubes do Brasil e do mundo que tem uma história tão bonita. Bom jogo para nós. Obrigado, Flávio, para nós. Tá? Bom, é o executivo Mário André Mazuco. Agora eu quero ouvir o pessoal, a rapaziada, eu quero ouvir todo mundo. Opinião, palpite, eu não vou pedir palpite para ele, porque vou deixar ele em situação constrangedora. Eu sei que ele pensa que o Vasco vai ganhar, eu também penso, mas a gente segura. Eu quero ouvir Roberto, Bismarck, a rapaziada toda do canal. Já eu volto dando a minha opinião sobre o que eu acho que o Vasco tem que fazer para conseguir uma grande vitória hoje à noite no Maracanã. Manda daí, rapaziada. Beleza, Flávio, amigos ligados nesse pré-jogo daqui a pouquinho. Ah, garoto, é clássico. É o clássico dos milhões, Vasco e Flamengo, Flamengo e Vasco, Maracanã, 9:30 da noite. E olha, tô aqui, mas tô tenso. Vai ser um jogo muito tenso. Tá todo mundo dizendo que o rubro-negro é o favorito, que vai ganhar fácil. Olha, não é a minha expectativa, não. Acho que o Vasco tem condições de fazer um jogo bem duro, conseguir pelo menos um empate e mostrar pro torcedor do Vasco disposição em campo, que é o que o torcedor mais quer desse time. Disposição, mostrando vontade, e que pode tentar também atacar o Flamengo. Eu acho que o Vasco tem que fazer isso. Atacar o Flamengo também, não ficar só esperando, não. Porque se ficar esperando por conta da mobilidade e também da técnica do time rubro-negro, o Vasco vai sofrer bastante. Tem que partir para cima, tem que tentar o gol, e eu acho que o Vasco consegue pelo menos um empate. Mas o coração vascaíno não tem como, a gente tá otimista. E com isso, eu acho que o Vasco vai vencer esse jogo. Aposto num jogo com muitos gols. Um jogo bem movimentado, como foi no primeiro turno. Mas agora com a vitória pra gente. Essa foi minha aposta na live e eu volto a repetir. Vasco 3-2 com o gol do Guarín no finalzinho aos 48, naquele chutaço de fora da área, fazendo o torcedor ficar ainda mais feliz. Vasco chegando a 45 pontos. E aí, meu irmão, é só olhar pra cima.
Essa é a minha expectativa para esse jogo de daqui a pouco Vasco e Flamengo. Valeu! Fala, Fábio! Fala, galera do canal! Boa tarde aos demais companheiros! Boa tarde ao nosso ilustre convidado, Mário André Mazzucco! Vamos agora aqui pro nosso pré-jogo de Flamengo e Vasco. Para quem espera um jogo bonito, bem jogado, eu acho que hoje não é esse tipo de jogo. Até porque clássico é sempre um jogo explosivo e Vasco e Flamengo é sempre mais. Ainda mais porque há uma máxima no futebol que clássico não se joga, clássico se ganha. E é inclusive nessa máxima que eu espero que o Vasco entre em campo. Eu espero um Vasco que hoje vai sair muito no contra-ataque, vai jogar muito verticalmente. O Vasco não vai querer ficar muito com a bola, não vai querer tocar muito. Eu acho que o Vasco hoje vai marcar pressão a partir da intermediária, mais ou menos. E sempre que roubar essa bola, vai tentar uma bola esticada para o Marrone e para o Rossi, devem ser os homens de ataque do Vasco. Além disso, o Vasco hoje conta com um desfalque importantíssimo, que é o zagueiro Leandro Castan, capitão do time, xerifão. É um zagueiro que, além de ser uma qualidade técnica muito superior, é um zagueiro que se impõe, perturba o juiz, é um zagueiro que faz o adversário ficar preocupado. Ele olha e fala assim, caraca, o Leandro Castan. Hoje o Vasco não vai ter esse zagueiro por conta da suspensão. E quem entrar no lugar dele, já que o Vanderlei ainda não divulgou o time, ou o Ricardo Graça ou o Erling, tem tudo para substituir ele e fazer uma boa partida. O Ricardo foi o titular, foi escolhido com o CSA, levou um tostão, a gente ainda não sabe a real condição do Ricardo. E o Erling, apesar de contar com a desconfiança da torcida, o último jogo que eu me lembro do Erling, ele entrou muito bem, que foi contra o Corinthians. Inclusive, ele chegou até a fazer um gol que foi anulado injustamente pela arbitragem. Pro jogo de hoje, eu espero isso, um jogo muito explosivo, com muita dificuldade para os dois times, mas acho que o Vasco pode prevalecer, principalmente por não jogar com a pressão. A pressão hoje é toda do Flamengo. O Flamengo é o favorito. O Flamengo entra pressionado para tentar confirmar um título brasileiro, pré-confirmar. O Vasco não. O Vasco agora, que como o Vanderlei assumiu, estava em último e agora está em 11º, joga sem esse peso da responsabilidade toda. Logicamente, clássico, ninguém quer perder, mas o Vasco hoje não entra precisando de um resultado, não entra com a corda no pescoço. Meu palpite para a partida hoje é um jogo com poucos gols. Ou vai ser 0x0 ou 1x0 Vasco, mas eu não consigo ver quem vai fazer o gol, não. É isso aí, galera. Um abraço gigante para vocês. E eu espero que no pós-jogo o Flávio volte com boas notícias e que segunda-feira que vem, contra o Goiás, São Januário esteja lotado após o Vasco ter conseguido dois resultados positivos. Alô, Flávio. Amigos aqui do canal Atenção Vascaínos. Hoje é o dia do Clássico dos Milhões. Foram 407 jogos entre Vasco e o concorrente, 153 confrontos vitoriosos para lá, 137 para cá, com 117 empates. Hoje eu não posso considerar mais, Flávio, que seja o Clássico dos Milhões. Isso poderia ser considerado lá dos idos de 1976, quando foi registrado o maior público da história, com 174 presentes no Maracanã. Na época, onde tinha um lado da torcida do Vasco, o outro lado da concorrente. Era sim o Clássico dos Milhões naquela época e assim perdurou, posso dizer, até que 1992. Mas hoje, infelizmente, a política capitalista e leonina dessa política escrota do Maracanã não permite mais que o Vasco ocupe o seu direito de espaço, que sempre foi ali o lado leste da arquibancada do Maracanã, da mesma forma que ocupava no passado. Então fica uma disputa hoje que feia. Eu acho que um clássico onde tem praticamente torcida única no Maracanã, tira o brilho. A torcida do Vasco não podendo comparecer na proporção que merece, fica realmente muito ruim, fica feio o espetáculo. A gente lamenta que seja assim hoje, infelizmente tem sido assim no último clássico contra o Fluminense, vai ser hoje contra o Flamengo, e essa política de Clássico dos Milhões, isso é mentira. Hoje só quem ganha dinheiro com esse Clássico dos Milhões é um lado só. É o lado lá do concorrente. Mas, enfim, vida que segue. A gente deseja que o Vasco hoje faça uma grande partida, que vença o jogo, que faça realmente uma partida que surpreenda o adversário e coloque água no chope da concorrência. Então, meu desejo para hoje, já vou aqui adiantar o meu palpite, é para que o Vasco vença esse clássico por 1x0 e saia aí hoje vitorioso, subindo na tabela e buscando aí um espaço, quem sabe, de Libertadores ainda nessa competição. Um grande abraço, bom jogo para todos. Fala, galera, tudo pronto para esse grande jogo, esse grande clássico Vasco-Flamengo. Flamengo, grande favorito, mas eu já joguei muito esse clássico. E muitas das vezes conseguimos a superação com muita determinação, força e vontade. Essa é a receita para o Vasco. Acho que o Vasco tem que estar ligado nos 90 minutos e, dentro disso, as oportunidades que acontecerem, matar, fazer o gol.
torna a dizer, favorito é o Flamengo. Nós vamos usar isso como arma para que o Vasco realmente atinja o objetivo de fazer um grande jogo e conseguir uma grande vitória. Vamos lá. Atenção, vascaínos. Hoje tem Vasco Flamengo Maracanã. Eu estou aqui no aeroporto de Guarulhos, mas com a cabeça voltada para o Rio. Hoje vou estar assistindo o Vasco Flamengo de Cuiabá. E hoje meu palpite é Vasco 1-0, como eu tinha falado na live de segunda-feira, gol do Rossi. O Vasco tem que marcar sob pressão, a equipe do Flamengo não deixando pensar, porque se deixar Everton Ribeiro pensar, se deixar Bruno Henrique pensar, fica difícil. Então o Vasco tem que fazer uma marcação ou por zona, ou marcando lá em cima, sem deixar o Flamengo pensar, porque se deixar pensar vai ficar muito difícil para o Vasco. Nós sabemos e temos consciência que a equipe do Vasco é uma equipe tecnicamente muito inferior à equipe do Flamengo, mas clássico de futebol regional, todos os times têm chance. O Vasco já teve equipes muito inferiores ao Flamengo e ganhou, e hoje eu acredito que o Vasco, mesmo com uma equipe inferior, ganha do Flamengo. Seria Davi contra Golias. Vasco 1-0. Atenção, vascaínos. Vamos torcer pro nosso Vascão. Aquele abraço. Valeu, rapaziada. Olha, Bismarck, Roberto Dinamite, o pessoal todo que participou do nosso pré-jogo, dando opinião sobre esse que é o Clássico dos Milhões, a volta do Clássico dos Milhões ao Rio de Janeiro. Nada de jogo em Brasília, Manaus, nada contra, mas Vasco e Flamengo tem que ser no Rio de Janeiro, tem que ser no Maracanã. Eu tô com outro convidado aqui, vocês já viram o Mário André Mazzuc, que a gente ouviu na abertura. Aqui o Maurício Copertino, que é o homem, é o braço direito, braço esquerdo, só não é a cabeça do Vanderlei, mas é praticamente tudo do Vanderlei Luxemburgo. Eu quero só dizer a vocês, lembrar a Dica Fatoria, para que você junte todas as palavras até sexta-feira, e na terça-feira a gente quer saber a sua frase, mande para o vascaínosatencão@gmail.com para você ganhar a camisa oficial do Vasco. Junte todas as palavras. A palavra de hoje é uma palavra que depois eu vou transmitir ao Maurício aqui. Amor. Junte a palavra amor. Você viu segunda-feira, terça-feira nos programas, teve no Bom Dia de hoje, a sexta palavra é amor. E eu quero saber do Maurício Copertino se esse time do Vasco tá doido para dar amor à sua torcida hoje, com um grande jogo, principalmente. Resultado é consequência, mas jogo. O que, que a torcida do Vasco pode esperar desse jogo, que é contra um time da moda, é o time que está jogando bola, a gente não pode desmerecer jamais o Flamengo, por mais que seja rival, mas é a realidade dos fatos. O que o torcedor do Vasco pode esperar desse time hoje à noite? Tudo bem, meu irmão, meu querido amigo Maurício Copertino? Tudo bem, grande abraço para o teu público, né? Eu acho que é um jogo realmente especial, onde a gente está muito concentrado nessa situação. O Flamengo é uma equipe que vem fazendo um grande campeonato, jogadores que eles contrataram dentro da realidade do futebol brasileiro são fora do normal, né? Então eles conseguiram atingir um estágio muito bom, onde a gente, dentro da nossa realidade, sabemos disso. Os jogadores estão muito conscientes e concentrados nessa partida, porque a gente sabe que é um jogo importantíssimo, é um jogo que é único na rodada. Além disso tudo, o Flamengo está disputando o título e nós estamos disputando alguma coisa melhor dentro da competição. Então, por si só, Flamengo e Vasco já é um grande jogo, né? Então, eu acho que, mediante todo esse quadro, né, a gente está muito... digamos assim, sabedores do que a gente tem que fazer para conquistar esse resultado importante dentro da competição. Não só o amor, mas a competitividade, o respeito, a lealdade dentro do jogo de futebol e a inteligência são fatores fundamentais para você disputar um clássico desse, que é um clássico regional, que todos sabem melhor do que eu aqui no Rio de Janeiro qual é a importância do torcedor vascaíno nesse jogo especial, e a gente também que está dentro do processo aqui, não temos nenhuma dúvida que vai ser um grande jogo. E nós, como você disse, né, o resultado é uma outra situação, mas que a gente sabe que a gente vai fazer um grande jogo. Agora, mais do que é claro, a gente coloca aqui as palavras amor, motivação, disposição, raça. O jogo de futebol se ganha jogando bola, tem que se jogar bola. É claro que todos esses outros aspectos são adereços importantes, mas a fantasia principal é botar a bola dentro do gol. Como é que se joga sem abrir, é claro,
aguarda, porque a gente sabe que vocês estão guardando as sete chaves aí, inclusive a situação do Ricardo Graça, que hoje já deu uma dica. O Miranda, que estava concentrado, a princípio iria para o jogo, foi jogar o sub-20. O Ricardo ontem já treinou bem, não se sabe se ele vai jogar, mas tem uma boa possibilidade. Como é que se joga contra o Flamengo hoje? Reativamente, esperando? Vocês, o que, que você pode mais ou menos dizer? Como é que se ganha de um adversário que hoje é um adversário muito poderoso, Maurício? É, eu acho que a parte tática eu vou ficar te devendo um pouco, porque isso aí é uma coisa que nós estamos realmente, o Vanderlei ontem fechou o trabalho, né? Por uma questão da gente estar tá dentro desse jogo especial. Um fato raro, né? Porque o Vanderlei abriu todos os treinos, bom que se diga isso, para ninguém dizer, pô, tá fechando o treino. Eu acho que foi o primeiro da era Vanderlei Luxemburgo aqui, e ele tem todo direito, exatamente, né? Foi o primeiro, e eu acho que é uma situação especial. E claro que a gente não vai encontrar a fórmula mágica de chegar em um dia, tentar fazer alguma coisa para tentar, de repente, no jogo já tá empregando, mas... São situações que dentro do futebol, quem trabalha com futebol sabe que é importante. É um jogo de muita determinação, muita atenção. O time do Flamengo é um time que está jogando já dentro das suas características, com os jogadores que eles estão tendo no 4-2-4, com quatro atacantes praticamente, né? Que sempre joga em função do gol. E a gente tem que aproveitar essa situação, né? Acho que dentro do que a gente analisou, dentro dos jogadores que nós temos hoje, dentro dos jogadores que o Flamengo está falando que vai colocar em campo hoje, a gente pensou em alguma situação para o jogo de hoje. Então o Vanderlei está muito ciente, junto com os jogadores. Ontem foi um dia espetacular de trabalho, e vamos ver se hoje a gente consegue empregar tudo aquilo que o Vanderlei passou para os jogadores. Ricardo Graça joga ou não joga? O Ricardo Graça é um jogador que está tentando se recuperar. A pancada foi forte, né, Maurício? A pancada foi muito forte, né? O setor do departamento médico, o setor de fisioterapia está fazendo de tudo para que ele possa estar jogando com a gente, e a gente vai aguardar até o último momento. Tendência do time, é claro que você não vai dizer, mas não tem muito também o que mudar, né? Talvez aí o Marrone, enfim, não tem também tantas armas para conseguir, né? Independente dos nomes que vão ser colocados hoje nos 11 iniciais, eu acho que a gente tem que colocar em primeiro plano a situação do comprometimento com o trabalho, né? Os jogadores estão bem cientes, não tem nenhum tipo de problema com esse grupo, com o Vanderlei, em relação a isso. Você vê que às vezes tem algumas mudanças que as pessoas veem que a gente faz durante o campeonato, e os jogadores têm aceitado isso muito bem. Realmente nós estamos encarando o time do Vasco como um grupo de jogadores que tem se empenhado ao máximo ao trabalho que o Vanderlei tem proposto. Então isso daí está sendo bem tranquilo, e independente do jogador que entrar hoje, eu tenho certeza que eles vão tentar fazer aquilo que o Vanderlei pedir no plano tático. Eu vou te liberar, porque tem trabalho, tem muita coisa para fazer. Eu geralmente uso esse espaço para até dar um comentário, dizer como é que o Vasco pode, de repente, ganhar o Flamengo, mas eu não entendo nenhum terço de bola do que vocês entendem. Eu vou deixar o meu espaço para que você deixe uma mensagem para o torcedor do Vasco, para os nossos assinantes, aqueles que acreditam no Vasco, porque o Vasco é, eu costumo dizer, uma força da natureza. Às vezes, quando ninguém acredita, vai ali e dá uma beliscada. Qual é a mensagem que você dá para esses apaixonados torcedores do Vasco, para esse jogo de hoje? Compromisso, com certeza, não vai faltar, né, Maurício? Não, empenho, raça, que todos os jogadores, né, aqui do Vasco estão muito cientes do que está acontecendo, da competição. Então, eu acho que o torcedor vascaíno, né, como tem sido até hoje, né, o respeito muito grande por toda a torcida do Vasco, que tem nos apoiado o tempo todo. Recebemos mensagens o tempo todo de apoio, né? Geralmente o torcedor entendeu a proposta que nós viemos para cá, e a gente, o que pode passar para vocês hoje é um jogo com muita determinação, com muita inteligência, né? E quem sabe a gente, dentro da proposta que está sendo feita para esse jogo especificamente, conseguimos um bom resultado, que eu acho que a torcida vascaína merece. Bom jogo para nós. Um abraço para nós, e esperamos vocês lá no Maracanã. É isso aí, gente. Apesar de que o Maracanã hoje é visitante, volto a dizer, eu me revolto com isso. Sou cidadão do Rio, nascido e criado aqui, e acho que o Maracanã é de todos. Mas tudo bem, é uma situação que a gente não vai discutir hoje. Quero deixar bem claro a vocês que geralmente eu uso esse espaço para dar a minha opinião, mas ninguém é melhor do que esses caras aqui. Mazuco, Copertino, Vanderlei está lá em cima preparando a pré-eleição. E vem coisa boa aí, que você se ligue no jogo, 9h30, vá ao Maracanã com calma, tranquilidade. Você comprou o seu ingresso, vá com paz, vá com a expectativa de ver um grande jogo.
e tome todos os cuidados, porque nós vivemos no Rio de Janeiro, uma cidade que realmente anda meio abandonada em alguns aspectos, mas a gente tem que viver também. Que você tenha um grande jogo, não se esqueça, futebol é meio de vida, não é meio de morte. Vamos torcer, vamos vibrar, vamos ficar feliz ou triste, mas é da vida. Amanhã a vida continua. Ok, turma? Um grande abraço para todos vocês. Muito obrigado ao Maurício Copertino. Boa sorte ao nosso Vasco. O Vasco consiga um grande resultado logo mais no Maracanã. Tchau, turma!